Fala, Zurquinianos, Zurquinianas, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Zurqui GP Play. E no vídeo de hoje, galera, estamos aí com mais um vídeo aqui do canal, galera. No vídeo de hoje, estamos aí com o vídeo de um lançamento que está para acontecer aí, que é Duel Frontier, tá, galera? Que é um game de Yu-Gi-Oh! Aí, que é bastante interessante, tá bom, galera? O game é da TC Fan Games, tá, galera? Que é uma empresa que faz diversos jogos aí nessa área de anime, tá, galera? Eles já viram, Você lembra um jogo que a gente jogou, que Dragon Ball Fusion Frontier? A gente já chegou a jogar ele aqui um tempinho aqui no canal. Foi feito por eles. Digimon Frontier foi feito por eles, né? Então esse Duel Frontier aí também é feito por eles. Eles têm esse ícone aí, ó, galera, que é bastante interessante do jogo, tá? Aqui provavelmente vai ter algumas imagens do jogo. Na verdade não, que esse game aqui tá pra ser lançado ainda, tá, galera? Vou deixar um link pra você tá baixando ele aí na descrição do vídeo, tá? Um minutinho, deixa eu só dar um pause aqui, já volto. Pronto, galera, mudei o que eu tô aqui, galera. Esse aqui é o site oficial da TF Fan, tá, galera? Eu mudei aqui pra vocês verem. O cachorro latindo lá fora. Tá aí, www.tfans.com, tá, galera? Aqui tá o link sobre o jogo, ó. Tá vendo? Tá tendo um evento de pré-registro que você vai poder ganhar muitas coisas aí, tá, galera? Se você quiser, o link pra você fazer o pré-registro vai estar na descrição do vídeo. É só você entrar aí que você vai fazer. E no pré-registro você vai ganhar todos esses itens aí, tá bom, galera? O jogo vai funcionar praticamente igual os outros jogos desse estilo, né, que a gente tem aí da parte Frontier, tá, galera? Igual vocês viram no trailer aí que eu coloquei no começo do game, tá, galera? Olha, se liga. Tá aí uma das imagens do jogo, tá vendo? Você vai conseguir upar os bichinhos, tá vendo? Parece que vai ser bem interessante aí pra quem gosta de Yu-Gi-Oh! Pra quem conhece o pessoal do Yu-Gi-Oh! Tá? Então, galera, legal demais, eu gostei pra caramba. Ó, o Koribo é massa, velho, o Koribo é massa. Então, galera, tá aí, velho, vários imagens do jogo, tá, galera? Vai ser bem interessante, quem quiser jogar, como eu disse, link pra cadastro, pra registro aí na descrição do vídeo. Ok, galera? Então, galera, eu vou ficando por aqui, só vim apresentar o jogo mesmo pra vocês. O jogo está em pré-lançamento, o link, de novo eu falo, link pra vocês cadastrar o pré-lançamento aí na descrição do vídeo. Eu vou ficando por aqui, e se você gostou do vídeo, deixa um joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreve no canal, e até o próximo vídeo, galera.